Salve pessoal, muito boa noite. Estamos ao vivo, a cores e com poesia, não é verdade? Muito bom estar aqui com vocês, no nosso Faces da Poesia, né? De volta, ficamos afastados por alguns dias, né? Na verdade, estive envolvido em muitos projetos, atividades, né? A gente precisou realmente de cuidar, né? Dessas atividades e tudo, cursos que eu estou fazendo também. Mas agradeço aí a presença de vocês estar aqui de novo, né? É uma data especialíssima, né? O Dia da Amizade. Então, nosso encontro tem essa. Vamos fazer essa homenagem, né, aos amigos aí a partir da poesia, né? Então quero também agradecer aí, né? Novas amizades celebramos recentemente também, o Sarau Oxigênio, né? De poetas de Brasil e Portugal, né? E também o Congresso Universal dos Escritores, né, com sede em Lima, no Peru, feito na internet, reuniu poetas de várias regiões do mundo, né, vários países, muito muito interessante, né? Então quero então fazer a nossa, começar a nossa nosso Faces da Poesia, né? Jerusa Eulália, muito bem-vinda, todos aí, pessoal. A gente agradece aí a presença de vocês. Deixa eu só acompanhar aqui na outra. Eu estou pela webcam hoje, ainda estou testando, né? Ela tem uma imagem muito boa, mas ainda não está otimizada, né? Me faltou tempo para instalar um programa que vai utilizar ela nas todas as suas funcionalidades, mas pelo menos por enquanto atende bem, né? E no celular a gente vai acompanhando aqui comentários, etc. Bom, minhas boas-vindas aí a Jerusa Eulália, né? Todos que estão nos acompanhando, Ildefonso Sambaíba, Maria Fontelli, Edson de Carvalho, né? A todos, né? Meu grande abraço aí pelo dia do amigo, dia da amizade. E vamos falar de amizade, né? Um singelo tributo à amizade aqui do nosso Jura de Poesia Eterna pela Arte Letras, editora aqui de Brasília. Valiosa parceria que a vida me cedeu, mesmo sem advir do mesmo sangue. União selada pelos ditames de Deus para o excepcional e o desimportante. Regozija-se no meu sorriso pueril, compadece do semblante desolado. Palavras cálidas para o ânimo febril, porto seguro para olhares baratinados. Nenhum sinal de Wi-Fi é tão preciso como a intuição oriunda de um amigo. Conecta sem oscilação no portal íntimo. Nenhum abraço consegue ser tão revigorante. Toque palpável de lealdade, confiança e amor, mais forte que a dor, a paz que se faz reinante. Então, nosso singelo tributo nesse poema. E mais um poema para a gente tocar o nosso Faces da Poesia, né? No giro da lei. Perdão, é outro dessa vez, pórtico, né? Pórtico. Intuição. Alviçareira, poesia à espreita. Poema curto, né? Eu tenho me dedicado também a elaborar poemas curtos, estudado um pouco a dinâmica, a construção dos haikais, né? Nessa tentativa aí de, né, de se aperfeiçoar mesmo e alcançar várias linguagens, né? Acho que é interessante, sim,
para nós que trabalhamos nesse ofício e que amamos, né, a literatura, né? Bom, pessoal, essa foi a minha parte, a abertura do Faces da Poesia, né? E a nossa homenagem de hoje, para quem será que o seu amigo Pietro Costa vai tirar o chapéu, né? Vou falar um pouquinho dela. Surpresa, na verdade, nós estamos inaugurando, né? Primeira vez que a gente vai fazer essa homenagem à autora. Trabalho muito bom. Espero que gostem, é claro, a dinâmica aqui do Faces da Poesia, né? A gente tentar desvendar, né, as interfaces, né, as características, o perfil dos vários poetas, né, especialmente daqui do DF, aqui do entorno de Brasília, mas também poetas brasileiros, né, poetas que estão surgindo aí na cena artística, na, né, literária. Então a proposta é essa, né, a gente fazer um abordar mesmo, né, poetas mais consagrados, poetas que estão surgindo, né? E divulgar a literatura, né? Divulgar a literatura, né? Democratizar o seu acesso. Essa é a nossa modesta proposta, né? Então, hoje, a homenagem, eu tiro o chapéu para essa jornalista, escritora, né? Boa noite, meu querido poeta amigo Elias Antunes, muito bem-vindo. Ela é jornalista, escritora, foi secretária adjunta e coordenadora de comunicação social do governo do Distrito Federal. Além de primeira coordenadora de comunicação social da Câmara Legislativa do DF. Atuou como repórter, chefe de reportagem, editora e colunista em diversos veículos de comunicação, entre eles o Jornal de Brasília, o Jornal do Brasil e o Correio Brasiliense, tá? Também assessorias de imprensa, editou revistas, publicações nacionais na área de gestão pública. E como escritora, participou de algumas antologias poéticas, tá? Em 92, venceu o concurso de poesia da revista Chicoatl, eu não sei pronunciar a palavra, de Salzburgo, na Áustria, tá? Com o poema Retrato. Então, a nossa homenagem, essa querida poeta tem uma atuação cultural muito muito forte, né? Participa de vários eventos, coordena também, né? Tem muita desenvoltura com as palavras, né? É a Maria Félix Fontelli, Versos que me habitam, pessoal. Muito bom esse livro, né? E aqui na quarta capa, dói-me a carne, dói-me o osso, sinto o chão sob meus pés, enxergo cores, o preto e o branco, e vivo a me perguntar: quem tu és? Sou quantia, volume, força, grão, filigrana e quase nada, desse tudo o que me restou, ingênua e quixotesca batalha. Jornada, né? Fiquei emocionado aqui e errei a palavra. Bom, esse aqui é só para destacar o poema da quarta capa, né? Mas na verdade escolhemos outro aqui para outros, né? Para recitar A Flor da Amizade. É homenagem à data, né? Na paz dessa luz que nos invade, aspiramos a flor sincera da amizade. E endosso totalmente Elias Antunes, é uma poeta admirável, tem um primor na construção dos versos, né? Também a dinâmica do seu texto, ela é bem textual, a gente percebe referências a várias searas do conhecimento, né? É muito legal, aprendo muito lendo a Maria Félix Fontelli, né? E eu gosto especialmente desse texto que muitas vezes não se exaure nele mesmo, ele demanda outras leituras. Eu gosto muito desse tipo de texto e ela faz muito isso. Eu gosto bastante
desse estilo, dessa personalidade, né? Espiral. Sigo a caminhar entre pedras e plumas, a contornar muros, cais e solidão, em busca de mim, a vasculhar oceanos, onde me encontrar nessa imensidão. Sigo a velar pelos mortos e pelos vivos, a tirar dos silêncios o mais puro sim. Sigo apenas, sigo, no espiral sem fim, pois minha alma não cabe somente em mim. Grande Ildefonso de Sambaíba, exatamente confrera do meu caro amigo Ildefonso Sambaíba, poeta também, que tem o maior carinho, né? Admiração, né? Academia Taguatinguense de Letras, salve a ATL. Pessoal, esse foi o nosso Faces da Poesia de hoje, tá? Sua edição, né? 58, agora eu me perdi, peraí. Eu tô 58, exato. A memória tá um pouquinho comprometida, terceira idade, né? A terceira idade, 39, mas tá funcionando, tá funcionando. Ó, pessoal, um brinde aí aos nossos. Eu tô tomando uma cervejinha aqui para homenagear os amigos e amigas, né? Bem descontraidamente mesmo, né? Tiro meu chapéu aí para Maria Félix Fontelli, tiro meu chapéu aos amigos, né? Fazem a nossa vida ter mais propósito, mais divertimento, não é verdade? Então salve aí os amigos, né? Tão em breve poderemos nos reencontrar aí nos barzinhos da vida, nos saraus, né? Nos eventos culturais, nosso amado quadradinho, tá bom? Então salve, salve pessoal. 40 mil curtidas para todos nós. E muito obrigado. Obrigado a vocês por prestigiar o nosso trabalho, né? Valeu, gente. Até amanhã.